de Natal, Feliz Natal mais uma vez para você de casa que nos assiste aqui na TV em Tempo. Atenção, minha família amazonense. Para você, estamos começando uma nova semana. Apesar de ter o Natal abrindo essa semana, as receitas já são destinadas às festas de Réveillon, que é no próximo final de semana, tá bom? Segredos do Chef no ar nesta segunda-feira, com uma receita que é uma verdadeira perdição. Sobremesa para repor a glicose, quem for exagerar na bebida no fim do ano, entendeu, Juninho? Hoje tem um doce creme com frutas que é uma verdadeira loucura. E o melhor, nós vamos transformar essa sobremesa numa torta linda, incrível, fácil de fazer e cheia de sabor. Se eu fosse você, ia logo pegando aí o seu caderninho de receitas, deixando tudo separado aí do lado, para daqui a pouquinho a gente tomar nota dos ingredientes, porque agora, em pleno dia de Natal, eu quero desejar a você, amigo telespectador, você que nos assiste, eu quero desejar a você e a toda a sua família paz, harmonia, saúde e felicidade. Namyohorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? Então agora, você vai anotar junto comigo os ingredientes da receita. Vem, Juninho! Olha aí, gente! Vamos começar. Primeiro a massa da torta, que é muito fácil, gente. Olha aí. 125 gramas de farinha de trigo. Chefe, isso é o quê? Uma xícara bem cheia. 30 gramas de açúcar. Chefe, o que é isso? Uma colher de sopa. Um ovo. Uma colher de chá de raspas de limão. E 75 gramas de manteiga ou margarina gelada, que equivale a 2 colheres de chá, tá? Para o recheio, nós vamos precisar de 3 colheres de sopa de água, também um envelope de gelatina incolor sem sabor, 500 gramas de coalhada fresca, aquela que a gente compra ali do lado do iogurte, né? Também um limão, 150 gramas de açúcar, 3 gemas de ovo, 250 gramas de creme de leite, ainda tem frutas picadas, a que você desejar, nós vamos mostrar que nós estamos usando aqui, e glucose de milho também vai ser o quanto basta, tá? Pra gente poder fazer a massa, ela é bem prática, tá? Bem simples mesmo. Eu já deixei o forno ali ligado. E o legal dessa massa é você dar sabor. Por isso que a gente tá usando a raspa de limão. Quando você for fazer a raspa de limão, por favor, queria a Orminda ouvindo aqui, que é a minha assistente, sempre digo isso, eu quero que todo mundo escute. Não faça a raspa da parte branca, da casca branca, não. Só da verdinha, que é pra deixar tudo bem gostoso. Se você faz a parte branca, vai o quê? Amargar, tá? Então aqui, ó, a casca verdinha do limão, que você vai misturar com o açúcar, também um ovo. Deixa eu dar uma misturada primeiro para dar uma aromatizada, porque quando você raspa a casca, ela resseca um pouco, depois você molhou um pouquinho assim, ó, já dá um aroma legal, tá? Vamos passar aqui também a manteiga, ó, aí a gente faz uma base, que é a base da massa, né? Numa forma, essa forma tem 22 de diâmetro, já untada e polvilhada. Olha só o que a gente vai fazer, ó. Fez essa base aqui, põe a farinha. E aí mistura bem, tá? Já separei aqui do lado, porque agora nós vamos espalhar a massa, tá? Espalha bem. Hora de colocar mais a mão aqui, porque a massa ela é fininha e nós precisamos espalhar em todo o fundo, tá? Para fazer só uma camadinha de massa, não é aquela massa grossa. É como se assim, vou explicar para você, é como se por baixo desse doce, dessa sobremesa gostosa que a gente fosse preparar, tivesse ali uma lâmina de biscoito com sabor de quê? De limão, gente. Ei, rapaz,
A festa ontem foi boa, né? Natal de vocês hoje chegar com a mente que numa preguiça só. De vocês de casa, como foi o Natal? Foi gostoso? O ano correu, né, gente? Pois é. Quando menos espera, nossa, já chega um novo ano, né? Já se inicia um novo ano. Ó, presta atenção que a primeira coisa que a gente vai fazer é levar a massa ao forno para a massa poder assar. Depois, nós vamos preparar os abaião, tá? Aí aqui na massa tem um truquezinho, ó. A massa você já espalhou direitinho no fundo da forma? Já. Vem com um garfo. Faz assim, ó. Dá uma mexidinha no garfo só para abrir um espaço entre a massa e a forma, né, embaixo. Ô, chefe, para que isso? Para não subir aquela bolha de massa e a massa não ficar deformada, né? 15 minutinhos que você colocar ali em forno médio de 200 graus, essa massa já vai estar pronta, já vai estar bem gostosa, pronta para a gente montar a sobremesa. Olha isso aqui, vendo? Vamos lá? Mais ou menos isso, uns 15 minutinhos, não precisa mais do que 15 minutos para a massa ficar pronta, ok? Eu vou ensinar vocês a fazerem agora um creme muito utilizado, principalmente em sobremesas francesas, que é um jabaion, né? É como se fosse uma base de creme confeiteiro feito com gemas para dar sabor a outros tipos de creme, né? É isso que é o que a gente vai tentar fazer, o que a gente vai fazer aqui é isso. Então, primeira coisa, açúcar. Tem gente que fala assim, jabaion faz só com o açúcar, né, chefe? E só com a gema? Não. Existem vários processos para o jabaion. Esse que a gente vai fazer, vou pegar esse ovinho da Matrix. Essa Matrix é Matrix rosinha, hein? Pegar aqui, ó. Pronto, tá aí. Agora eu vou partir o limão, colocar suco de limão aqui nos ovos, junto com o açúcar, tá? Esse limão tá até um pouquinho sequinho. Ultimamente o limão tem tomado pouca água. Né? Tá um pouquinho seco, mas só pra dar um toque mesmo, tá, gente? Nem precisa ser muito limão, senão vai dominar muito o sabor de limão. Olha isso, ó. Açúcar e limão e gema de ovo, tá? Vamos lá. Nesse fogo aqui, que é o foguinho que não é muito alto, tá bom? Ó, eu vou ficar de vez em quando mexendo. É como se eu fosse fazer um doce de gemas. E vou tirar aqui do lado, porque tem uma coisa que eu quero mostrar para vocês. A hidratação da gelatina, né? Nós precisamos hidratar um envelope de gelatina para depois levar esse envelope para derreter. Então aqui eu tenho um envelope de gelatina, tenho a água, é só misturar a água com a gelatina, ó. Rapidão hidrata, olha isso aí, ó. Depois eu vou levar água e gelatina ali no micro-ondas, do jeito que ela tá aqui, por 45 segundos. E aí, quando ela estiver pronta, eu vou colocar dentro do jabaion, quando o jabaion for se misturar ali na panela. Chefe, você tem que ficar batendo isso o tempo todo? Claro, gente. Lembra que aqui tem gema, né? Se eu não ficar batendo o tempo todo, essa gema ela vai desandar, tá? Porque ela vai cozinhar como se fosse um omelete. E não é isso que a gente quer. Daqui a pouquinho você vai ver que ela vai deixando o açúcar cremoso, tá? Vamos aqui, ó, 45 segundos no micro-ondas. Pronto. Volta pra cá. Observe que o açúcar com a gema já tá se transformando em um creminho espumoso, né? Até um creme mais leve, ó. Olha isso aqui.
Na hora em que a gente perceber que esse creme, ele vai começar a borbulhar e ferver, nós vamos intensificar essa batida, essa mistura que a gente está dando aqui, e aí a gente já pode desligar o fogo, que é o sinal de que nós já temos, obviamente, as gemas devidamente cozidas, né? Tá quase, hein, gente? Tá quase. Enquanto isso, vou deixar só um pouquinho aqui do lado, porque a gente já vai colocar assim, ó, um pouco de fruta aqui dentro. A outra a gente deixa para decorar, tá? Você vai ver, manga que é muito gostosa, uva pode ser aquela uva, não sabe, Patrícia, sem sementes, né? Você vai partir ao meio, não é só partir ao meio, é partir ao meio, né? E tirar as sementes também, tá? E aqui do lado, gente, ó, o zabaião tá pronto, eu vou desligar. Vou pegar aqui uma colher e vou pegar no micro-ondas a gelatina. Aí a gente vai passar toda essa gelatina pra cá, ó, pra dentro do zabaião. Olha isso. E vai misturar tudo muito bem. Agora, nós vamos misturar todos os ingredientes para fazer o recheio. Ou seja, é hora de acrescentar o mel. Olha que delícia. Também o creme de leite. Acrescenta ainda a coalhada. Nós vamos colocar aqui dentro o zabaião, tá? Olha isso, tá? A massa que assou vira um biscoito delicioso de sabor morango. Agora, e não esquece que a gente vai levar a geladeira por 8 horas. Chefe, essas frutas que você deixou, a gente vai usar para decorar. Você viu que delícia, né, gente? E não esqueça que todas as receitas do programa você acessa no blog do nosso programa. É só você ir na internet no www.segredosdochefe.com.br. Para me seguir no Instagram, é só procurar @chefwellington, como está escrito aqui no rodapé do vídeo, @chefwellington no Instagram. E para curtir a nossa fanpage, ser um dos nossos seguidores no Facebook, também Chef Wellington, você procura lá no Facebook, como está escrito aqui no rodapé do vídeo, Chef com F, Mu, tá? Meus amores que nos assistem aqui pela TV em Tempo, o programa de hoje vai ficando por aqui. Amanhã a gente volta 12:30, não esquece, encontro marcado com os segredos do Chef. Beijo, tchau, tchau, até amanhã!